Brilha muito. Nossa! Cadê o chinelo? Ronaldo. Brilha muito. Nelson. Ronaldo. Nossa! Cadê o chinelo? Ou adianta, me ouvindo? Cadê o chinelo? Ou adianta, me ouvindo? Que burro, dá zero pra ele. Ronaldo. Cadê o chinelo? Chinelo, chinelo, chinelo. Nelson. Cadê o chinelo? Cadê o chinelo? Ronaldo. Bam, bum, bar, mega, man. It was you, Nick. Oh, my God, you love it. Ronaldo. Brilha muito. Brilha muito. Brilha muito no Corinthians. It was you, Nick. Oh. Brilha muito no Corinthians. Nelson. Cadê o chinelo? Chinelo. Adianta, me ouvindo? Ronaldo. Bam, bum, bar, mega, man. Ronaldo. Brilha muito, brilha muito no Corinthians. Nossa! Tá boa.